Estamos em outubro, um mês dedicado à conscientização e controle do câncer de mama. A UFSM, através do projeto de extensão Renascer do curso de fisioterapia, acompanha e ampara 15 mulheres em diferentes fases de tratamento. O acolhimento é realizado há 29 anos e já atendeu diversas pacientes em recuperação. É importante a gente saber que, nesse primeiro momento, as mulheres recebem um acolhimento, recebem orientações sobre a doença, sobre o diagnóstico, sobre o tratamento, mas o enfoque do grupo é na promoção da saúde, é em instrumentalizar essas mulheres para o autocuidado, empoderá-las para que elas saibam do potencial delas, do que elas podem fazer, para que elas vivam na potencialidade máxima delas. O Grupo Renascer acolhe pacientes do SUS e da Saúde Complementar de Santa Maria e região. No USME, utilizamos como estratégias de divulgação e captação de pacientes, fixação de cartazes, divulgando o grupo nos ambulatórios de atendimento e no setor de internação. Disponibilizamos o WhatsApp e o Face também do grupo e além do convite individual a pacientes e familiares durante os atendimentos. Na Secretaria de Saúde do município, contamos com uma colaboradora que faz o convite às pacientes para participarem do grupo. Além das pacientes, podem participar do grupo familiares e cuidadores. Os encontros ocorrem quinzenalmente e diversas atividades são desenvolvidas. Então, nós realizamos atividades de promoção da saúde, seja com atividades lúdicas, atividades de lazer, com palestras, com orientações de diferentes profissionais, seja com prática de atividade física, exercícios como yoga, como pilates, como dança, trocas de experiência entre as mulheres. E muitas vezes essas mulheres já realizaram atividades, por exemplo, de ajuda para outras mulheres com câncer, como confecção de artesanato, confecção de almofadas para ajudar a apoiar aquele braço que tem dor. Então, são realizadas diferentes atividades dentro do grupo. Além dessas atividades presenciais, temos também atividades à distância. Agora, nesse momento da pandemia, nós temos nos reunido por meio do WhatsApp, por meio do Messenger, reuniões do Messenger e do Facebook. Eu comecei a fazer parte do grupo esse ano e eu posso dizer que mesmo sem conhecer elas presencialmente, eu senti muito o carinho que elas têm umas pelas outras e o quão gratas elas são pelo projeto e toda essa rede de apoio durante esse momento tão difícil que todas elas passaram. O que é possível perceber é que o grupo representa acolhimento e companheirismo para essas mulheres. Então, eu acredito que se eu pudesse resumir o grupo a uma palavra, seria a família. O Grupo Renascer é uma grande família, cheia de amor e pronta para acolher, amparar e acompanhar as mulheres que precisam nesse momento tão difícil. No Brasil, a estimativa para 2020 é de que surjam 66.280 novos casos de câncer de mama. O número ainda é alto, mas as chances de cura também, pois a detecção precoce implica em mais de 90% de chances de cura, o que resulta em um tratamento menos agressivo ao paciente.